Eu sou a Amanda, eu prefiro viajar e hoje eu quero convidar você para descobrir tudo sobre as lagunas altiplânicas diretamente do Atacama. Partiu? Cheguei nas famosas lagunas altiplânicas. Reparem bem que eu estou toda fofinha no meu casaco, porque esse aqui é o primeiro lugar que eu estou efetivamente me agasalhando aqui no Atacama. Eu estou em março e aqui, só por ser mais alto, aqui tem mais de 4 mil metros. É bem mais frio, aqui a paisagem não é tão árida, você vai ver que tem muita vegetação. No caminho vocês já perceberam. E é um lugar que você tem que trazer casaco, cachecol, luva. Eu sou carioca, sou friorenta, 18 graus pra mim já é frio, então eu tô toda agasalhada aqui. E mais uma observação importante: tem uma trilhazinha, então tragam água, sapatos confortáveis, que a gente vai começar agora uma trilha com visual impagável. Bem-vindo. Agora, hora da informação. Essa laguna aqui, diferente das outras lagunas que eu já fui, que tem aqui no canal, é uma laguna de água salobre. Por isso, ela atrai uma quantidade de animais muito grande. Essa aqui é uma região de preservação ambiental. Se você olhar, tudo tem trilhazinhas delimitadas aqui, tá vendo? Por favor, gente, não pisa fora. Não joga lixo. Respeita essa região aqui. Essa parte aqui é, tipo, visitável, mas a maioria não é. Por ser uma região que atrai muitos animais, aqui nessa lagoa aqui, você não pode mergulhar, você não pode entrar. Tem uma espécie de uma ave que parece uma galinha, chamada tágua cornuda, que fica ali no cantinho da laguna. Vou tentar filmar pra vocês também. A partir de umas 4, 5 horas, vem as bicudas, biconhas, não sei, que é tipo uma espécie de lhama, que vem beber água aqui. Então é um lugar muito especial, a gente tá em altitude, é uma paisagem linda. E, gente, vamos preservar, por favor. Eu tô fazendo questão de parar o vídeo pra falar um pouquinho sobre o lugar pra vocês, falar por que que é importante se manter nessa trilha aqui, da trilha delimitada. Não tirem foto, não adianta passar pra tirar foto. É só um pulinho ali, é só um negócio. Não, gente, vamos respeitar, tá? Porque muitos brasileiros vêm pra cá e fazem cagada. O que eu mais escuto aqui é a história de brasileiro que vandaliza o lugar. Então vamos acabar com essa fama de brasileiro e vamos respeitar, gente? Tá bom? Então tá bom, vamos continuar. Quem quer saber como é que faz no banheiro no deserto? Tem umas casinhas, uma ali, ó. Ali. Que a galera costuma montar nos pontos turísticos. Todos têm pra você ir no banheiro, fazer xixi e suas necessidades aí. Mas ninguém morre não, tá, gente? Só fazer um xixizinho ali que é sucesso. E é de graça. De graça não, você pagou a taxa do parque, né? Aqui é 3 mil pesos a taxa, tá? Olha, essa aqui é a Laguna Menique, que ela é bem vizinha a primeira que a gente tava. Você vem caminhando pela trilhazinha e adivinha onde vamos almoçar hoje? Lembrando que esse passeio aqui, que é o privativo da Atacama Trips, inclui o almoço, inclui um coquetel também. E eles escolheram aqui a Laguna Menique com esse visual maravilhoso pra gente almoçar. Olha o prato principal, gente. Batatinha, salmão, molho de cogumelo. Uma delícia. E pra fechar, minha parte favorita, a sobremesa. Isso aqui é um pavê de cocada com geleia de blueberry. Vamos só dar aquela garfada aqui, ó, ó, ó. Olha que... Ah, Jesus! Vamos provar com a mandinha, porque, né? Muito gostosa. É tipo um beijinho com cranberry. Chegamos em mais uma parada, Laguna Tuiatô. E meu Jesus Cristinho, eu falei pra vocês, né? Quando vocês acham que já tá legal, que já achou um lugar bonito, olha pra isso. Finalmente cheguei em Piedras Rojas.
Não sei se o áudio vai ficar bom, porque aqui venta muito e é o lugar mais frio até agora, assim, ventão. Mas vou tentar explicar pra vocês algumas coisas. A primeira coisa que eu descobri aqui é que Piedras Rojas, hoje em dia, você pode ir até o Mirante, que é onde eu tô. Isso porque a emissora de TV desrespeitou a região aqui de Piedras Rojas e fez kitesurf na Lagoa de Sal, no Salar. Ou seja, foi fechado para visitantes. Agora é só o Mirante. Dá só uma olhadinha. Aqui, as partes mais escuras são águas quentes dos vulcões. É muito legal. As pedras são avermelhadas, é rica em ferro a capa das pedras. E por dentro elas são brancas. É impressionante. Costas, presta atenção, vou virar. Para uma curiosidade, olha onde eu tô agora. Quem conhece o famoso Trópico de Capricórnio? Quem aprendeu isso na aula de geografia no colégio? E não é linha imaginária, não, sabe por quê? É entre os dias 21 e 24 de dezembro. Quando você chega no meio-dia, você não tem sombra, zero sombra aqui nesse ponto aqui. Se você parar o carro, você vai ver. E é quando são os dias mais longos, de 21 a 24 de dezembro, mais longos do ano. Eu não sei explicar direito. Mas é isso, aprendi isso agora com meu guia e eu passei pra vocês essa curiosidade. Olha, infelizmente, por conta do tempo que a mãezinha levou pra tirar umas fotos, eu não consegui ir na Laguna... Tchá! Tchá! Como é que é? Tchaxa! Tchaca, tchaca! Tchaxa! Essa daí eu não consegui ir, então eu vim para um bosque, que ele se chama Bosque Tambio. Tambio. E a gente veio aqui fazer o nosso piquenique, não, é louca. 5 anos de idade mental. Nosso coquetel, que tá incluído no passeio de hoje, né? Que eu falei pra vocês, passeio privativo, coquetel e almoço. E presta atenção no naipe desse coquetel aqui. Olha só. Eu desperdicei um sushi. Agora não vai cair, porque eu tô de bem agachadinha. Gente, isso aqui é um jantar. Nem é um coquetel, é um jantar isso. Adoro. O sol foi embora, já estamos arrumando as coisas ali no carro. E esse foi o meu dia. Eu conheci as famosas Lagunas Altiplânicas. É um passeio muito completo, tem muitos lugares lindos. A estrada é muito diferente do que eu já vi até agora. E aquele passeio, como eu falei pra vocês, que você acha que já viu tudo de bom, já viu tudo de mais bonito, aí você vem aqui e pã. Inclusive, se você for escolher um passeio só pra fazer privado, por conta de grana e tal, eu escolheria ou esse ou as Lagunas Escondidas, que são dois passeios com lugares lindos e que vale muito a pena você parar, ter uma refeição legal, apreciar, enfim, tá bom? Quem curtiu esse vídeo, se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha com os amigos. Se você sabe que alguém vai vir pra Atacama, compartilha esse vídeo. Se você ficou com alguma dúvida, comenta aqui embaixo, que eu prometo responder todos os comentários que eu conseguir, né? Ó, beijo, a gente se vê no próximo vídeo. Aqui do lado tem uma playlist com vários vídeos do Atacama, com várias amandicas. E não esquece, vamos mostrar pro mundo que viajar é possível. Tchau!